Bom, e olha só, hoje tem reggae do bom aqui no estúdio com a banda Alma Livre. Boa noite, pessoal. Muito boa noite. Boa noite. Queria que você apresentasse o restante da banda aí pra gente. Bom, Alma Livre, composta por Paulo Vigilato aqui no contrabaixo, Cleverson Luiz, batera, Sabiá, percussão, Chico Silva, teclados, Aguinaldo ou Naldinho no outro teclado ali. Eu sou Alves. Tá bom, Muito Alves, prazer. conta pra gente, você se conhece faz quanto tempo já? A gente está nessa estrada aí há 12 anos. Começamos em 2006 com a Alma Livre aqui mesmo em São Paulo. São todos músicos da noite que a gente foi se conhecendo. Tocávamos antes na noite por aí. A gente foi se conhecendo e resolvemos montar um trabalho para falar um pouco de paz, de alegria, levar um pouco de esperança com a música, utilizando a música como uma ferramenta transformadora. Tá, e para começar, vocês vão tocar o que pra gente agora? A gente vai tocar uma versão que a gente acabou de gravar no nosso último disco, que saiu agora, uma versão da música Paciência, do Lenine. Vamos ouvir, vamos lá então. Para todos vocês. Vamos lá. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida não para. Enquanto o tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço hora, vou na valsa. A vida não para. Enquanto todo mundo espera a cura do mal e a loucura finge que isso tudo é normal, eu finjo ter paciência e o mundo vai girando cada vez mais veloz. A gente espera do mundo e o mundo espera de nós um pouco mais de paciência. Será que é tempo que lhe falta pra perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber, a vida é tão rara, tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei, a vida não para, a vida não para, não.